mandar pra todo mundo do Bexiga que tem acompanhado nosso trabalho. Muito obrigado, viu? Vamos lá! Doente de amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na Zona Sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Quero ver vocês, vai! Fecharam. Sai de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Vamos continuar falando de amor. Essa aqui machuca, viu? Manda essa pro meu pai que tá aí presente. Renatão, essa é sua, viu? A casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouve vários instrumentos de cordas e metais, boêmios bebendo, dançando e cantando ao som da orquestra. Um som estridente que se deu nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém essa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim a sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. Ai, minha vida, muito mais errante agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, a mais linda dama do som de cristal. Aô, lugar! Muito obrigado, gente.